São José do Norte. Na Balsa. Oiê! Atravessando o Rio Grande para São José do Norte. Isso, São José do Norte. O heróica vila. Tchau. Tchau, Kevin. Felicidades, meu amor. Tchau, Lu. Tchau. Tchau, Mariana. Tchau, meus amores. Sejam felizes sempre. Hoje, amanhã e sempre. Thank you.
máscara cheia de Covid. Então tá bom. É que se tiver coisa, tá na máscara, né? Eu quase beijei a máscara. Quero sair do vento. Pô, esse barco ali anda rápido. Chega a durar meia hora, eu acho, viagem. Norte. Ver as torres lá.